presença de mais inimigos. Eu não me canso de... Chave de acesso detectada. Protege o flanco! Bloqueador arremessado! O alvo foi atingido. A gente precisa de apoio. Detectado um ponto de controle aliado nas proximidades. Dispositivo portátil detectado. O que é essa coisa exatamente? É um medicamento que cura doenças virais. Do mesmo jeito que antibióticos curam doenças bacterianas. Acho que teria sido bem útil uns 7 ou 8 meses atrás. E havia medicamentos de amplo espectro passando por estudos clínicos na época. Mas produção em massa estava fora de questão. Mesmo que tivessem acelerado o processo. Então de onde veio esse aqui? De uma instalação em Nervor. Estamos cuidando disso separadamente. Sua missão é recuperar as doses enviadas para DC. O que vamos fazer com elas? Sei lá, usa a criatividade, par. Quem não venderia a alma por uma cura milagrosa? Dispositivo eletrônico detectado. Thank you.
percebendo presença de mais inimigos. Seguindo! Inimigo se aproximando. Vai morrer! Pela sombra. Vamos nessa! Elimina aquele agente logo, porra! Combatentes aliados próximos.